Neofeed na Pan. Oferecimento Banco Original. Baixe o aplicativo e abra sua conta em minutos, direto pelo celular. Bom dia, equipe, ouvintes e espectadores da Jovem Pan. O empresário Eli Horn, controlador da construtora Cirela, tem investido forte no setor de saúde. Há 2 anos, ele criou, junto com outros investidores, a Hospital Care, uma empresa que tem apostado na aquisição de hospitais em cidades de médio porte e também em clínicas e consultórios ao redor desses hospitais. Ele já tem operação em Campinas, Ribeirão Preto e Florianópolis. E ontem, a Hospital Care anunciou a compra de mais um hospital, só que agora em Curitiba. É o Hospital Pilar, um dos maiores hospitais da região. O Hospital Care vai ganhar espaço nesse mercado que tem passado cada vez mais por um processo de consolidação. Outros players, como a Redditor e também o Grupo Impar, têm comprado hospitais formando grandes grupos. No fundo, esses grupos têm se estruturado, ganhado mercado para lá na frente abrir capital na bolsa. É o que alguns especialistas dizem. Esse mercado de saúde tem passado por uma forte reestruturação e vão ficar assim os grandes grupos e os pequenos hospitais cada vez mais vão precisar se aliar a essas empresas grandes que vão ganhar mais escala, mais poder de barganha e assim mais mercado. Bom, pessoal, é isso aí. Muito obrigado e até amanhã com o Neofeed na Pan.